Olá pessoal, eu estou aqui no trecho da rodovia Marília-Bauru, a SP-294. Eu sou usuário dessa rodovia, como milhares de pessoas da nossa região. Essa rodovia, você se lembra da nossa luta e a luta de muita gente para ela ser duplicada. E foram 30 anos de trabalho para essa duplicação ser feita com recursos do governo de São Paulo, recursos nossos. Essa semana eu tive uma péssima notícia. O governo do estado de São Paulo vai pedagiar a nossa rodovia. Serão 7 pedágios que vai de Bauru até Panorama. 2 de Marília a Bauru, R$40. E 5 de Marília até Panorama, mais R$100. Isso vai trazer um prejuízo enorme para a nossa cadeia produtiva. Para o frete, para o alimento na nossa mesa, para o produtor, para os estudantes e para todos nós usuários. Não cabe mais pedágio na nossa região. Não cabe mais pedágio no estado de São Paulo. Pelo contrário. Nós temos que trabalhar para reduzir tarifa e reduzir a quantidade de praças de pedágio. Quem for para São Paulo vai ficar um absurdo a quantidade de pedágio que nós vamos pegar. E assim por diante. Então eu, como deputado eleito, vou trabalhar para nós modificarmos esse projeto. Tomo posse no dia 15 de março. E se você também está indignado e você quer nos ajudar, eu quero lhe convidar para participar conosco deste movimento que nós vamos fazer. Obrigado, gente. Um grande abraço.